Senhor,
Je suis marié aujourd'hui, père d'une fille. Grâce à vous, monsieur.
Uma vida de uma nave. Vamos. E depois da conversa. Pedia para o protege. Pedia para o protege. Olha aí, essa que é o irmão. Merci. Je suis pas mon ami, il y a une minute de banzira. Namon, t'as dit que c'est qu'il y a l'homme. Namon. T'as dit qu'il y a l'homme pour le mât. Où est-ce qu'il y a l'homme? Il y a l'homme. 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 Donc il s'en va, car l'autre pour le moto, non, où est-ce qu'il s'en va? Il s'en va, il s'en va, il s'en va, non. Elle a dit la vie de l'autre là, non. Et comment la soeur de l'autre là, non. La mouille coura de l'autre là, tout le monde. L'autre pour le moto. Ok. Quelle a-t-il? Voyez, voyez. La soeur de l'autre pour la kiri, non. De l'autre là, non. Você vai sobrar o dedo de novo, né? Você vai ter que ir com ele. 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 Você vai ter que ir Olha o que é de bom e a bom pra Tá na fora por tá, tá na limpeza Olha o que é de bom e a bom Tá aqui, tá ali lá, tá no por lá Ali tá se é pra tu, tá pra pá Mas tá aqui se lhe oferece, tá ali na se lhe oferece Olha o que é pra ti, nem que é de rindo, por que é que ele Não Olha o que é pra que é pra tu lá Não Consegui uma dia lá, consegui de dia lá, não. Tem uma lá, Ameriki, não. Ameriki, uma lá, tem coro, não. Nem bilhar, tem uma lá, tem coro, tem uma lá, tem coro, tem uma lá. Afo, mata, folha, tu. Afo, mata, folha, tu. Afo, mata, folha, tu. Afo, mata, folha, tu. Ale, se ele sobrou, não. Não. Isso é ganhou, ali, esse é lá, não. Alibaba do Kiko, Aliki já anda a pau, para Aliki Fila, e me rola a ti, o Nani do Iba. Não vai ter que, né, a gente vai ter que. Mas como é que você vai ficar com o bom? Ula de Labadi, ela diz. Não, vamos ver. Cuta bom bom. Não. Lati por cola. Não. Ni por cuta. Ni por Nani Fula. Ni por cuta. Ni por Nani Fula. Cuta bom bom, né, Boni Kano. Cuta bom bom. Ni aí, tiri bem, não se pôr na água por dar lá nele. Entendi me cala, entendi que ele cala. Ana mapa morreu, já foi morrer. Não pude ver, não. Ana mapa morreu, não lhe pude ver. Tio ele é do Brasil, não. Ana me morreu de Indo Sabatila, América da Bahia, Angola. Ana me morreu de Indo Brasil, me morreu de Angola. Ana que não tinha nada. Ana que não tinha nada. Tu não tem para tola. Tu não tem nada tola. Tu não tem nada para dizer. Tu não tem nada. Mas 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 tu não mas tu não tem nada. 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 Mas tu não tem
Manitata a décidé pour le pari très à l'usage. Vous les voulez les campus ou les vacances, mais faut pas un campus ou l'arbre. Et vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de na fora com o sol que é que aí todo mundo aí todo mundo o sol o leite da manhã do banho o leite da manhã de cabrudos